pessoal, eu sou o Dino Benzatti e seja muito bem-vindo a mais um programa Momento Moto. Claro que você já sabe, aqui nós somos todos apaixonados por motocicletas. E só você que já subiu numa moto, deu a partida e saiu pilotando, com certeza sabe do que estamos falando. Afinal, aqui não importa se a sua moto é pequena ou grande, nova ou antiga. O que importa é que todas as nossas matérias foram feitas especialmente para você, motociclista. Vamos conferir as de hoje? Dioramas, réplicas de motos e garagens, confeccionadas em escala reduzida. Confira o mundo apaixonante das miniaturas. Segurança aqui é o que realmente importa. Veja como é fácil seguir a gente e pilotar da maneira correta e consciente. Todo motociclista gosta de aparecer na foto com a sua moto. Confira hoje se desta vez você foi escolhido para nossa galeria. Coleções particulares de motos. Apresentamos aqueles que se dedicam a preservar a história do nosso motociclismo. Acho que vem de nossa infância esse fascínio por objetos pequenos que se assemelham a brinquedos. E desde aquela época aprendemos que quanto mais trabalhado e detalhado, melhor este brinquedo. Sempre foi um grande desafio fazer objetos pequenos parecerem objetos reais. E quando isso acontece, nosso cérebro imagina aquilo como real. E daí o nosso espanto. Assim acontece no mundo das motocicletas, quando as réplicas em escala que de tão detalhadas nos remetem às motos de verdade. Mas para essas motocicletas minúsculas parecerem reais, precisamos situá-las em um ambiente também em escala, uma garagem em miniatura, por exemplo. E aqui começa o nosso fascinante e pequeno mundo. Fomos atrás de um artista que vive deste micromundo. O Sérgio Duarte é motociclista, arquiteto, artesão e faz essas garagens maravilhosas que me remetem ao tempo de criança. Sérgio, por que especificamente garagens? Dino, obrigado antes de mais nada pelo convite. Para mim é um prazer estar aqui no programa Momento Moto. Eu decidi fazer miniaturas em garagem porque eu descobri um nicho diferente para isso. Era uma coisa que não tinha no mercado e eu, como motociclista, gostaria de ter uma oficina de uma moto. Então eu comecei a fazer, deu certo, vi que no mercado tinha essa necessidade e fui para cima. E o que é mais difícil num trabalho deste? Eu considero essa pergunta com duas respostas. A primeira, eu vejo o problema maior na escala. É muito difícil a pessoa ter o olho clínico, colocar um quadro do lado de uma roda da moto ou de uma lata de óleo. Tudo tem que estar muito na escala. Mas uma resposta também que eu poderia dar pessoal é tempo. Um artista, ele precisa do seu tempo, cada detalhe é importante. Então isso demanda tempo e o trabalho acaba se tornando muito longo. Você, arquiteto, quando que você decide, vou fazer miniaturas? Eu decidi fazer as miniaturas logo que a minha esposa ganhou uns pratos em miniatura bem bonitos ingleses. Não havia bem o que fazer com eles. Eu estava no terceiro ano da faculdade, tinha aula de maquete. Aí eu aproveitei alguns materiais, a escala, e montei um quadrinho pequeno para ela. Depois, de aniversário de casamento, eu fiz outro e aí foi indo e deu certo. Sérgio, explica pra gente o que é um diorama. Um diorama é um ambiente quase real em miniatura. É um tridimensional, um ambiente tridimensional em miniatura. Pessoal, tem um diorama que eu sou assim apaixonado. É o carro do Ayrton Senna em Imola, na curva Tamborello, logo após o acidente, com uma imagem que todos nós gostaríamos de ter visto. O Ayrton Senna levantando ileso. A
Aí lançamos um desafio ao Sérgio, recriar o nosso estúdio, que é uma garagem vintage da década de 50, e olha só o resultado. Agora nós vamos ver passo a passo este incrível trabalho. Sérgio, aproveite a oportunidade e passe-nos o seu blog para que todos possam entrar em contato. Para quem quiser conhecer mais o meu trabalho, meu blog é oficinasergioduarte.blogspot.com.br. Motocicletas em qualquer escala, somente aqui no Momento Moto, é claro. Aguarde, deixe a sua moto um pouco mais na garagem. No próximo bloco, o Momento Moto volta já já. Não saia daí. Agora, atente a nossa dica de segurança. Siga a gente e não se acidente. Cuidado com os carros que passam no vermelho. Os primeiros segundos após o sinal amarelo são sempre os mais perigosos. Olhe sempre para os dois lados antes de seguir em frente. Estatísticas comprovam que a maioria dos acidentes acontecem justamente nos cruzamentos. Se um cruzamento com semáforo já é perigoso, imagine então um sem sinalização. Assim, diminua a velocidade e redobre a atenção. Entenda, no mundo dos carros, as motos nunca têm preferência, principalmente num cruzamento. Pilotar uma motocicleta é tudo de bom. Diferentemente do carro, a segurança da moto é ativa e depende de você. Esteja sempre atento e devidamente equipado. Vejam só, esta é a moto que realmente surpreende. A nova Honda CB1000R. Inspiração retrô, design marcante, linhas futuristas e muita tecnologia disponível. Com o conceito New Sports Café. Uma moto com muita tecnologia e potência, inspiradas nas saudosas Café Racers. A Honda CB1000R tem motor de 4 cilindros que proporciona maior torque e mais potência na hora de pilotar, o que garante melhor performance. Afinal, é o mesmo motor da Fireblade, agora recalibrado. A segurança é outro ponto alto. A moto dispõe de alerta de frenagem. Precisou de uma frenagem brusca e inesperada, o pisca-alerta é acionado automaticamente. Dispõe de 4 modos de pilotagem, tecnologia e performance para se ter sempre a máxima experiência de pilotagem. Vem com 3 anos de garantia, sem limite de quilometragem.
Honda Assistance, com serviço gratuito por 3 anos. Nova Honda CB1000R, evolução na máxima potência. O momento mais esperado e seguramente de maior audiência na nossa programação é esse aqui, a nossa galeria de fotos. Isso porque todo motociclista gosta de ser fotografado com a sua moto e eternizar este momento. E você já enviou a sua foto? Ainda não? Tá esperando o quê para aparecer aqui no nosso programa? É muito simples e fácil. Basta fazer como os escolhidos desta semana. A Giovana Batista, de Florianópolis, Santa Catarina, com a Honda PCX, na Beira-Mar Norte de Florianópolis. O maridão Gerson fez a foto. E a Maria Clara e o Nelson, de Aracaju, Sergipe, com a Honda NC750, na gravidez da Liz, que em breve estará na galeria Momento Moto Kids. E o José Carlos, de Vitória, Espírito Santo, com a Triumph Tiger, nesta viagem ao Pantanal, em Mato Grosso do Sul. A Simone Pereira, de Guaratuba, Paraná, com a Yamaha XT660, na Serra da Graciosa, em plena neblina, nesta bonita foto. E o Gustavo Martinazzo, de Herval do Oeste, Santa Catarina, em dois momentos de sua vida sobre duas rodas, aos 5 anos e hoje pilotando a Yamaha MT-03. E os pequenos apaixonados pelas motos já são a maioria das fotos enviadas. Lembrando que é desde cedo que temos que aprender a respeitar o próximo, as leis de trânsito e pilotar com equipamentos de segurança durante toda uma vida. Vamos então curtir os nossos pequenos futuros motociclistas da nossa galeria Momento Moto Kids. A Laura e a Lívia, de São Paulo, capital, a bordo da Honda CBR250 do vovô Douglas, levam jeito, hein? O Júlio César, de Santa Isabel do Pará, no Pará, curtindo seu ovinho de Páscoa e a Honda Bis125 logo após assistir o Momento Moto. A Alice, do Rio de Janeiro, muito à vontade na XRE190 do vovô Augusto, no sítio. O pequeno Felipe, de Caxias do Sul, Rio Grande do Sul, curtindo a Honda CG150 do vovô Rudimar, na frente de sua casa. E o Gabriel Dotti, de Flores da Cunha, Rio Grande do Sul, treinando motocross com a MXF100 na pista de sua cidade. Envie agora a sua foto para o nosso site, momentomoto.com.br. Lá tem um passo a passo que ensina como enviar. E se a sua foto for bacana, eu te encontro aqui na próxima semana. Agora tente as nossas dicas de segurança. Siga a gente e não se acidente. Espere o melhor, mas fique preparado para o pior. Esteja sempre pronto para levar uma fechada. Antecipe-se. Procure observar o motorista na sua frente. Se este procurar o próprio retrovisor, com certeza ele irá mudar de faixa. Se estiver ao lado do carro, atente à sua roda dianteira. Se esta começar a virar, cuidado, é fechada na certa. Se nada acontecer, ponto para você e siga a viagem. E entenda, não adianta reclamar, você só será fechado se estiver desatento. Pilotar uma motocicleta é tudo de bom. Diferentemente do carro, a segurança da moto é ativa e depende de você. Esteja sempre atento e devidamente equipado. Aguarde, deixe a sua moto um pouco mais na garagem. No próximo bloco, o Momento Moto volta já já. Não saia daí. Se você é daqueles que curte museus
ou coleções particulares de motos antigas, você vai adorar esse lugar. Fomos conhecer o Remasa Collection Hall, um lugar diferenciado na capital paulista. Uma espécie de pequeno museu de motos Honda, com os principais modelos da história da marca no Brasil. E o acervo está em impecável estado de restauração e conservação. Pessoal, olha que legal! Essa aqui é uma bicicleta japonesa que o seu Soichiro Honda instalava o motor Cub e aqui praticamente nasceu a Honda. É uma das peças mais incríveis daqui. Pessoal, essa aqui é uma Honda CB750F, ano 1968. Essa é uma K0. Mas a história dessa moto, ela acontece muito antes, no ano de 1964, quando o seu Soichiro Honda e o seu sócio Takeo Fujisawa decidem que o futuro da Honda era exportar ou morrer. Essa moto foi lançada na Europa, vendeu muito. Foi lançada nos Estados Unidos, vendeu mais ainda. Ou seja, a partir daqui a Honda decolou para se tornar a maior fábrica de motos do mundo. Essa é a famosa moto do século. Alexandre Zaninotto é apaixonado por motos e idealizador desse local. Xaxá, como é que surgiu a ideia de montar uma coleção dessa? Dino, 20 anos atrás, começamos a, ligados à atividade que a gente tem, a procurar alguma coisa que ligasse o consumidor ao produto e à história, à marca. Então a ideia foi ter os modelos clássicos que marcaram a história. E aí começamos com uma CB125 que surgiu e de lá para cá a gente só foi somando. Na verdade, a história aqui, a coleção tem uma linha de contar a história da Honda no Brasil. Então, é um pouco dos modelos que fizeram sucesso antes da produção e depois da produção, que começou em 76. Então, é a ideia principal do museu hoje, da coleção, é trazer essa história da Honda, a evolução da Honda e tudo o que aconteceu dentro do motociclismo e da área do setor de motociclismo da Honda dentro do Brasil. Essa daqui é a Honda CB450 edição especial Nelson Piquet. O bacana dessa moto é que ela tem uma história muito curiosa. Ela é a única moto da Honda que leva o logotipo de carros, o H do carro, ao invés do logotipo de motocicletas. Isso só aconteceu uma única vez na história e foi com essa moto. Essa daqui é a Honda Monkey. Ela é considerada a menor moto do mundo. Ela tem motor e marcha. Esse nome se deu porque, na Europa, no picadeiro, o chimpanzé andava em cima dela. Quantas motos nós temos na coleção atualmente? Aproximadamente 100 motos. E hoje a coleção, apesar de estar aqui, ela é itinerante e a gente procura alguns temas para ir renovando as motos que estão aqui. Essa daqui é a CBX750F, a Black, a japonesinha. Vieram em torno de 1000 motos desta para o Brasil, o que ocasionou um verdadeiro frisson. Essa moto era disputada à tapa. Na época, se vendeu por US$ 29 mil. Para vocês terem uma ideia, algo em torno de R$ 100 mil em dinheiro de hoje. As revistas americanas e europeias consideraram essa moto a CBX750F mais cara do mundo, somente no Brasil mesmo. Essa daqui é uma Fórmula Honda 1978.
Na época, muitos pilotos se formaram em cima dela. Xaxá, fala um pouco pra gente desse conceito Dream. A ideia é que a coleção está instalada numa loja que é Dream, que a Honda chama de Dream, que é provocar experiências no cliente mostrando a marca Honda. Então, um grande exemplo disso é hoje a gente ter uma Africa Twin clássica e uma Africa Twin atual, onde a gente consegue mostrar para o cliente a evolução da marca, a evolução do produto e traz a experiência para o cliente da marca Honda. Essa aqui é uma Fórmula 400 original. O piloto Kajuru foi campeão com ela 7 vezes. Essa daqui é a já famosa CG Bolinha, o ano dela 1977. Na época do seu lançamento, o garoto propaganda era nada mais nada menos que o próprio Pelé. Foram vendidas mais de 11 milhões de unidades dessa moto. Essa moto vendeu mais que o Volkswagen Gol. Essa daqui é a CB125. Ela é nada mais, nada menos que a antecessora da CG125. É bom lembrar, cultuar as motos clássicas é cultuar a nossa própria história. A visitação é gratuita, confira o endereço. Avenida Ibirapuera, 2948, bairro de Moema, São Paulo, capital. Que pena! Mais um programa Momento Moto chegou ao final. Mas para assistir todas as nossas matérias, inclusive as dicas de segurança, inscreva-se no nosso canal no YouTube. Basta digitar Momento Moto. Agora, se você quiser saber novidades online do mundo das duas rodas, nos adicione também no Instagram. Digite Dino Momento Moto. Não esqueça de escolher as suas camisetas e enviar as suas fotos para o nosso site. momentomoto.com.br. Afinal, você já sabe, o seu melhor momento é você de moto. São dicas simples que vale lembrar, pois poderão salvar a sua vida. Este recado é para você que pega estrada. Numa ultrapassagem, primeiramente sinalize a sua intenção. Depois, reduza uma marcha para sua moto obter maior potência e vá sem hesitar. Pilote na paz e até semana que vem aqui na nossa garagem, Momento Moto.